Boa noite. Eu queria começar agradecendo esse encontro com o Luiz. Deixo bastante feliz e ver aqui uma cidade tão musical, sabendo do impressionado mundo do Goiás, cidade do Sul, né? E desejando morar aqui por causa disso, né? Para uma vida musical, para uma minha vida qual que a cidade possui. Queria então agradecer a oportunidade, queria agradecer aos colegas também por ela. E queria agradecer também aos alunos, esses foram os alunos que fizeram esse vídeo de cantador, a Frequência, o Maracanã Lovano, que está fazendo 4, tipo 5 ou 4 grupos diferentes de estudantes, né, que estão sendo reunidos com o coro adulto, o pessoal já trabalhou. E cada um, a gente estava conversando, né, cada um fazia, a gente estava brincando de rir, quem é que tem quantos corações tem? 5, 6, 4. Três pedaços que todo mundo já está com já na estrada, já trabalhando e já com as redes sociais para todo mundo. Eu queria agradecer a eles pela paciência. Hoje, quando a gente pede a voz, tudo que vocês têm para fazer. A gente pede a voz e eles escutar uma coisa que a gente fala. Queria agradecê-los também pelo esforço. Foi uma semana bastante intensa, eles sabem, e nós vamos chegar lá, se esforçando mais para trazer as peças que ainda melhor acabar para vocês. Então, para vocês. Muito obrigado de coração, certo? Gostaria que todos tivessem uma chance de rejogar uma peça, mas aí seria um festival só nosso. Não é o caso. Então, dois alunos vão reger com a gente. O ministro primeiro vai ser o Eduardo Lute, ele vai reger a primeira peça, o Ricaritas.
próximo verso, é o verso de nada da família. É para ser uma coisa.